Ó, não fica muito perto do carro. Essas duas ruas são nossas, daí tu pode ficar aqui, entendeu? Ou nessa. Pode ficar, mas fica nessa aqui, porque lá tem carro estacionado, Agora não entendeu? tem mais. Agora não tem mais. Ó, já tá até subindo lomba. Viu? É difícil, magrão. Já sabe dirigir na chuva. Não tem carro ali? Não, eu tô cuidando. Ó, a curvinha, devagarinho. Fica mais no cantinho agora. Agora vai ser Olha, é um lombão que tu vai descer, ó. Descendo um lombão, é? Bem... Olha aí o lombão que tu tá descendo. a lomba. Lombão, né? Quebra-mola. É, tem um quebra-mola agora. Vou passar bem no cantinho. Tá bom. Bem no cantinho. Isso aí, mate fish. Vou ficar no canto. Tá, não fica balançando pra cá.